Esse aqui é o show de luzes e água aqui em Pitã. Show of Lion Water in Pitã, Taiwan. It's about 4 minutes and something. Hey everyone, welcome to my channel, Travel Ami. Bom, olá a todos, bem-vindo ao meu canal. Todo ano tem esse show aí e agora eu vou pro outro lado do rio para ver os vagalumes, né? Que é a época de vagalumes. Então lá atrás de mim tem um morro lá, cheio de árvore lá. Tem uma trilha lá, né? Eu já fui lá 2 anos atrás. E no meio da trilha você vê um monte de vagalume brilhando lá, piscando à noite, escuro. So the show lasts around for 4 minutes, a little bit more. And now I have to rush into the other side of the river to see the fireflies. It's the firefly season now in April. Every year this show on the fireflies. So I going, there is a pathway on the hill, and in this pathway you can see a lot of fireflies shining. See you, bye bye. This is one of the fireflies, I got it. It is still alive, shining. Look. As you can see, shining here.
Bom, esse aqui é um dos vagalumes que eu catei aí, tá vivo ainda, tá brilhando ainda. Now I am on the other side of the river. It's a different show. Agora estou do outro lado do rio e esse aqui é um show diferente, uma outra música.
4 minutos e meio de show. Então, thanks for watching. Obrigado por assistirem. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tintinhe, han, an, chan. Chanel, torokuto, i, ne, onigashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscreve-te e lascia mi piace, per favore.